convidado de hoje que implementou a ciclofaixa aqui no Recife, o ex-secretário de Turismo e Lazer da cidade, Felipe Carreiras. Prazer recebê-lo aqui. É um prazer, Marcele, estar falando com você, com todos do programa Recife de Bike, na Lide TV, e a gente fica feliz aí de vocês estarem cobrindo esse projeto tão importante que devolveu a cidade ao cidadão recifense. Hoje o recifense, aos domingos e feriados, tem uma programação diferente, tem uma cultura diferente com toda a sua família e pode desfrutar de nossa cidade, pode olhá-la de uma forma diferente, né, sob um novo ângulo, uma nova perspectiva de bicicleta, integrando a Zona Norte, onde a gente está aqui no Parque da Jaqueira, a Zona Sul, que começa a ciclofaixa lá no Parque Dona Lindu, e também a área oeste da cidade, que sai da Lagoa do Araçá até Recife Antigo. Eu quero saber tudo sobre o seu roteiro que você faz com a sua família. Começando aqui, né, pela Jaqueira, é sempre assim? Normalmente começa assim, eu moro aqui próximo ao Parque da Jaqueira e sempre saio daqui e vou até Boa Viagem, também gosto muito da Lagoa do Araçá. E já sai daqui com essa capela belíssima, né? Capela Nossa Senhora da Conceição, então aqui é uma capela belíssima, o recifense tem a oportunidade de conhecê-la. Vários casamentos são realizados aqui e ela tem toda uma história, né, nesse bairro tão importante que é o bairro da Jaqueira, na Zona Norte do Recife. Próximo destino qual é? Vamos agora seguir até o Recife Antigo, vamos passar pela Ponte do Shoa, também um ponto turístico que recentemente foi restaurado pela Prefeitura do Recife. Vamos lá. Aqui a gente está passando pela Ponte do Shoa, que foi construída em 1865 pela empresa de trilhos urbanos para os primeiros bondes do Recife, um lugar secular, que também o recifense tem o privilégio de, no seu roteiro, contemplar a Ponte do Shoa de bike. Para Felipe, você chega a pedalar quantos quilômetros, mais ou menos? Ah, normalmente eu pedalo de 40 a 50 quilômetros. Nossa, é disposição, né? E de onde surgiu essa paixão, Felipe, por bike? Sempre gostou de pedalar? Sempre gostei de pedalar. Tem uns passeios dia de terça-feira do Curujaqueira e quinta também na Ciclo Adventure. Eu sempre reuni amigos e pedalei durante muito tempo. E logo que eu fui convidado pelo prefeito Geraldo Júlio para entrar na prefeitura, para assumir a Secretaria de Turismo e Lazer, a gente achava que era importante desenvolver ações para elevar a autoestima do recifense, para fazer com que o recifense vivesse mais a sua cidade. E a ciclofaixa estava dentro disso. A gente está passando por um lugar muito histórico na nossa cidade. Aqui, do lado esquerdo, você está vendo o Palácio do Governo, o Palácio do Campo das Princesas, a sede do governo do estado de Pernambuco, quando o governador despacha. Aqui é a Praça da República. Mais atrás, o Teatro Santa Isabel, construído em 1850. Do outro lado, o Palácio da Justiça. E a gente está começando a atravessar a Ponte Buarque de Macedo. Recife é conhecido pelas suas pontes. É a ponte mais extensa de nossa cidade. Ela liga aqui a Praça da República até Rio Branco, que foi transformada numa grande alameda. A Rio Branco, que é a principal avenida que leva até a Praça do Marco Zero, foi transformada numa grande alameda para pedestres e para ciclistas. Aqui, logo no nosso lado direito, tem a Ponte Maurício Nassau, a ponte mais antiga do Brasil. É uma ponte que tem uma história muito grande. Chegamos ao final do nosso passeio com essa vista maravilhosa aqui no Marco Zero, né? Um lugar incrível. É um lugar histórico aqui, o Marco Zero. É aqui onde são feitas todas as medidas oficiais de distância a partir do Recife. Então, é um lugar muito bonito, um lugar onde a gente se sente feliz de estar com tanta gente aqui, com tanto recifense, curtindo o Recife Antigo de uma forma diferente. Aqui é onde convergem as três rotas da ciclofaixa: a Rota Norte, a Rota Sul e a Rota Oeste. A ciclofaixa contempla 28 bairros do Recife,
Se a gente for multiplicar o número de moradores por bairro, a gente tem cerca de 500 mil moradores, 500 mil recifenses que são contemplados com as rotas da ciclofaixa, ou seja, um terço da população. Bom, eu adorei o passeio, adorei a companhia também, seus amigos, sua esposa, foram incríveis. E convida aí todo mundo a passear aí nessa ciclofaixa que funciona domingos e feriados, né? Isso, domingos e feriados, das 7 às 16 horas. Então você que está nos assistindo, se você não teve a oportunidade ainda de pedalar, pegue sua bike, né, Marcelo? Todo mundo que está assistindo aí, o Lead TV, que está ligado na TV Jornal, bota os acessórios, bota o capacete, chame a sua esposa, chame seu amigo, chame seu vizinho, chame sua família e viva Recife de uma forma diferente. E qualquer dúvida aí sobre o dia, o horário, eventos, pode entrar no site também da Ciclofaixa, né? É no www.ciclofaixarecife.com.br. Muito obrigada, adorei o passeio e fica aí o convite para você de casa também vir curtir a sua bike com a sua família, com todo mundo aqui na Ciclofaixa do Recife. Até mais!